Nova Era Games, jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. E aí galera aqui do meu canal TPlayGamerBR, beleza? Aqui quem está falando é o Guto para mais um vídeo gameplay comentário de GTA V Online para vocês. E hoje galera eu trago mais uma corrida e o nome dessa corrida da vez é Panto Estanto White Time, beleza? Bom, estou aqui com o Brandon e o Victor. Chamei um monte de gente, só que o pessoal começou a entrar, só que bem na hora começou já a corrida. Mas enfim, vamos postar aqui agora 200 conto, vamos nessa. Essa corrida aqui galera, ela é muito da hora, quem tava com ela era o Brandon. Como eu gostei bastante, eu adicionei elas aos favoritos. Ela é com Panto, tá? E vocês não estão entendendo, ela é muito show, cara. Tem umas rampas muito da hora. Coloquei só uma volta e coloquei também Corrida Fantasma. Pro pessoal que estiver assistindo o vídeo, se puder avaliar clicando no gostei, eu agradeço imensamente, vai estar ajudando muito. E muito obrigado aí pelo apoio de vocês, pra quem puder ajudar. Aqui a gente já pega o checkpoint aqui. O Brando e o Victor, cara, já é viciado. Ele sempre sai em primeiro. Mas forever. Ai, quase capotei. Vamos lá. Desligar essa música chata aqui, né? Uma coisa que eu acho meio ruim nesse Panto é que ele é... Ai, ai, ai. Nossa, capote, mano. É que esse Panto ele vira muito, entendeu? Ele é meio... Ele é ruim de virar. E quando ele vira demais. Não sei se é por causa do tamanho dele. Não sei, mas vai saber. Olha que massa. A gente entra dentro ali daquele corredor. Agora a rampa aqui. Ó. Rampa. Agora essa aqui é a primeira... Essa aqui é a... Uma rampa mais alta, o Victor caiu, velho. Que merda, velho. Bem na hora de pegar o checkpoint. Você foi paia. Em cima do... Dessa beirada do prédio agora. Tá vendo? Ele é ruim de virar esse carro, você é louco. Agora que vocês vêm devagar, ó. Porque aqui a gente cai aqui embaixo. Vou virar o carro aqui. Vamos lá, Brando, vamos que vamos. Tá vendo? O carro gira demais, mano. Agora, aqui nesse lugar eu sempre capoto. Tomar cuidado pra não capotar dessa vez. Não capotei, mas arrumei o carro também. O Porsche. Bum, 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 bum. Será que eu vou conseguir ganhar? Será que eu consigo, mano? Esse aqui é a rampa final. Eu coloquei uma volta só. Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Ganhei! Nossa, mano, coisa de 2 segundos. Fiquei em primeiro, finalmente, né, cara. Já tava sacanagem eu ficar chegando em segundo e terceiro em todas as minhas corridas. Então galera, no mais era isso, queria mostrar pra vocês, ganhei 3.920, 2.225 de RP. Corrida muito da hora, lembrando que o link dela vai estar aqui na descrição do vídeo pra vocês poderem fazer e se divertir. E serem muito felizes com essa corrida muito da hora. Se curtir o vídeo mais ainda, não esquece de avaliar clicando no gostei para ajudar na avaliação e na divulgação do vídeo do canal. Muito obrigado pela participação de todos, se puderem compartilhar esse vídeo no Facebook ajuda ainda mais. E eu agradeço ainda mais. Então galera, no mais é isso, fui, falou e até mais. Fui!